Fala galera, aqui quem fala é o Lucas e hoje estou aqui para mais um vídeo. Só que galera, hoje é um vídeo muito engraçado. Tente não rir de animais, gente. Já vai deixando aí seu like para quem para quem acabou de chegar aí no canal, já se inscreve, deixa seu like nesse, tá bom? Vamos lá, rumo a 20 inscritos. Começando aqui. Não vou rir, gente. Eu não vou rir. Poxa, que isso? You're a cute one. Do you like squeaky toys? Eita. Que isso? Que cachorro é esse? Que isso? Oh, meu Deus. Oh, meu Deus. Oi, gatinho. Que foi, dona? Ixi. Peraí, gente. Peraí, volta nessa parte aqui. Depois dessa. Essa aí. E esse cachorro aí? Eita. How dare you? Aqui. Um gatinho. Um gatinho. É um gatinho. Tem 2 patinhos. Meu Deus do céu. Isso é uma foca? Não, não ri dessa não. Oxi. Oxi, peraí, calma aí. O que aconteceu ali? Depois da foca aí. O cachorro. Tá com a mão de Meu Deus. O que aconteceu, galera? Eu não sei. Gato. Gato. Caraca. Eita. Vai comer pizza, cachorro? Vai comer pizza. Gatinho. Um morcego. Isso é um morcego. Isso é um morcego. Ó, que bonitinho. Só vai chupar seu sangue. Só que não, galera. Brincadeira. Meu Deus do céu. Meu Deus do céu. Cachorro. Oxi. Oh, meu Deus do céu. Ai, meu Deus do céu. Vixe, ficou bravo, hein? Meu... Gente, cachorro com pata é muita sacanagem. Cachorro com pata. Cachorro com sapato é muita sacanagem. Olha isso. Ai, meu Deus. Criança. Um gatinho. Meu Deus. Que foi, meu filho? Fica quieto aí. Oxi. Gatinho. Ah, coitado. Peraí, esse esquilo tá doidão, hein? Vamos ver de novo. Eu não entendi o que fizeram. Meu Deus do céu. Caraca, o pombom doidão. Isso é um papagaio? Não. Ah, não. Ah, não. Ah, não. Olha essas patinhas. Não. Meu. Caraca, velho. Que isso, meu? Tá pegando fogo, bicho. Eu vou conseguir. Ai, ai. Eu vou conseguir.
Eu vou conseguir. Vixe. Esse sim é um papagaio. Comida. Delícia. Caraca, isso é fake? Moleque, que isso? Que louco, filho. Ai, ai. Meu Deus. Nossa senhora, nossa. Nossa. Coitado. Cachorro. Eu queria um cafuné desses. Que isso? Peraí, gente. Ai, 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 ai. Que isso? Ixi. Que isso, hein? Cachorro. Não? É um gatinho. Olha, que bonito. Olha isso, gente. Caraca. Acho que é um tigre bengala. Eu vi no zoológico. Parecido. Meu Deus do céu. Que isso? Gente, o vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Tente não rir com animais. Até mais, galera. Se inscreve no canal, deixa seu like. Tchau!